Vereadores, atenção. Vereador Carlinhos. Vereador Carlinhos. Vereador Carlinhos. Carlinhos, por favor, vereador. Igreja deve estar Se comporte, vereador. Calma. Calma, professor Lincoln. Professor Lincoln. Tá com a consciência do vereador Lincoln. Tá, calma. Tá na votação. Você deve estar sendo obrigado, só pode. Vou fazer agora comédia aqui também. Fala sério, rapaz. Cada uma que a gente vê nessa vida, viu? Eu quero registrar não o meu voto, senhor presidente, com justificativa. O senhor se inscreve aí na justificativa na mãozinha. Presidente, sim. Porque meu celular descarregou, você ok. 4 horas. Ok. Justificativa do vereador Carlinhos. Só finalizar a votação, eu passo para o senhor justificar. Presidente, não está aparecendo aqui no tablet aqui não, meu voto? Voto, senhor. Voto sim, presidente. Sim, presidente. Muito bom, vereador. Parabéns. Pode constar aí meu voto. Uma abstenção, vereador Carlinhos não. Vota não, senhor presidente, com justificativa. É porque o meu tablet está bichado. Voto sim, presidente. Professor. Ok. Espera aí só um instantinho, Gaúcho está votando.